Boa tarde, um abraço para você ligado aqui na TV O Estado. Estamos começando mais um 10 na Rede, o programa de esportes da sua TV O Estado. O esporte amador, o nosso futebol, futebol nacional e internacional, em destaque no nosso site, né? No site do jornal Estado, estadoonline.com.br. Principais destaques do nosso programa: Copa do Brasil, Flamengo bateu a Ponte Preta, Libertadores da América, Cruzeiro sapecou o Vasco, Timão perdeu para o Independente, eleições na Federação de Futebol do Mato Grosso do Sul e também os jogos da Taça SBT-MS de futsal. São os destaques nesta quinta-feira no 10 na Rede, que já está no ar aqui na sua TV O Estado. Nesta quinta-feira, com a presença de convidados, né? O Odair, presença cativa, Odair Martimiano, nosso comentarista. Boa tarde, Odair. Tudo bem, Odair? Boa tarde, Ricardo. Boa tarde, Coronel. Estamos aqui para debater o futebol nacional, estadual e o nosso querido futebol amador, né, Ricardo? Exatamente. Hoje, nosso convidado especial, né, nesta quinta-feira, Tenente Coronel Mário Ângelo Ajala, né? Vamos falar um pouquinho do Campeonato do Terrinha, um evento que é muito sucesso, faz muito sucesso aqui em Campo Grande. É, Coronel, é um prazer tê-lo aqui na TV O Estado e pela primeira vez, espero que de muitas vindas, para conversar com a gente aqui, hein, Coronel? Boa tarde, Ricardo. Eu que agradeço o convite, fiquei muito feliz com a sua ligação. É, você sempre foi incentivador do esporte amador e realmente nós estamos aí na luta, sempre batalhando para que a gente possa manter o nosso amador vivo dentro de Campo Grande. Muito bem, Campeonato do Terrinha sempre com grandes partidas, né, aos finais de semana, ali na região do Santo Amaro, da Vila Almeida, né, Coronel? É, exatamente, a gente está ali na Rua Yokohama com a América Brasileira e Rodrigues Alves, perto do posto de saúde do UPA da Vila Almeida. Há 20 anos eu à frente deste campeonato do Terrinha e a gente, graças a Deus, tem conseguido sucesso com o apoio das equipes que tem nos apoiado muito para que se mantenha vivo o nosso campeonato amador. O Ajala vai ficar com a gente aqui, continua com a gente aqui, né, no segundo bloco. Vamos falar aí do campeonato do Terrinha, né, grandes novidades nessa temporada de 2018. Mas eu começo o programa aqui com o Odair, né, Odair, comentando um pouquinho sobre Federação de Futebol. Tivemos eleições para a presidência da Federação de Futebol e o doutor Francisco Cesário, né, reeleito, né, mais uma vez, vai ficar no cargo até 2023, Odair. É, foi uma eleição, né, até que ele antecipou essa eleição em um ano, né? A eleição seria só em 2019, ele adiantou, antecipou essa eleição para agora, já fez, foi reeleito com mais de, se não me engano, de 35, 33 votos, né, a votar no doutor Francisco, e está, né, aí para mais 4 anos à frente do nosso futebol profissional. E vai ser o sexto mandato do Cesário como presidente da Federação de Futebol de Mato Grosso do Sul, né? Espero que tudo dê certo até 2023, né, Odair? É o sexto mandato e último, né? É, por questões agora de estatuto, não pode ter uma outra reeleição do Dr. Francisco Cesário. Então, essa é a última vez que ele poderia se candidatar, né? E dentro dessa chapa, né, Ricardo, teve vários nomes, né? O próprio Zanutti, o Estevão do Operário, o Américo do Novo. Então teve algumas pequenas mudanças dentro dos vice-presidentes. Uma oxigenada na nova diretoria aí da Federação de Futebol aí do Mato Grosso do Sul, né? Boa sorte para o pessoal do futebol da Federação, né? Tomara que dê tudo certo
E vamos que vamos aí. Tivemos ontem Copa do Brasil, Atlético Mineiro 0, Chapecoense 0 daí. É, foi um jogo, né, até que muitos pensavam que ia ser fácil para o Atlético Mineiro, né, que vem numa crescente dentro do brasileiro, mas só que pega a Chapecoense. A Chapecoense é um time, digamos que, encardido, né, para jogar contra ele. É um time que não tem tantas estrelas, é um time que, se você olhar no papel, é um time até que fraco, mas quando entra dentro de campo, ele está complicando a vida dos mais avantajados, digamos assim, né? No último confronto pelo brasileiro, já empatou contra a forte equipe do Palmeiras e agora fez frente à equipe do Atlético Mineiro, né? Jogou de igual para igual, não digo complicando, mas deixando a situação totalmente aberta, né, para o jogo de volta. E no outro jogo da rodada, o Flamengo foi a Campinas e venceu a Macaca. Passou pela Ponte Preta. Foi 1-0, temos o gol aí do Mengão, né? Tem um lance também que o pessoal do Flamengo reclama, né? De um gol, segundo o pessoal do Flamengo, mal anulado, né? Mas o Flamengo entrou aí com o Henrique Dourado, né? Aliás, Henrique Dourado fazendo gol aí, anulando, né? Esse gol foi anulado, viu, Daí? Henrique Dourado subiu de cabeça, né? Teve um empurrão ali, reclamou bastante, fez o gol, mas o juizão anulou o gol do Flamengo. Aí, Everton Ribeiro, Paquetá e o Dourado fazendo o gol da equipe do Flamengo ontem em Campinas. Quanto ao gol anulado, primeiro que está tão corriqueiro esse empurra, esse toque, esse trançado que coloca dentro da área, que às vezes a arbitragem não marca. Para mim, a arbitragem acertou. Né? Ele desloca o jogador da Ponte Preta antes de ter o acesso à bola. Então, falta. Agora, o segundo gol, não. O segundo gol, o ceifador realmente apareceu nas costas da zaga. Esse aí foi gol anulado, né? Esse aí foi gol anulado do Henrique Dourado, empurrou ali. O juizão estava em cima do lance também. Então, o que complica mais, Ricardo, é esse tempo que a arbitragem está demorando para tomar a decisão, né? Eles não têm aquela convicção. Eu ainda acho, eu sou daquela, né, do futebol, é bom porque o jogo é no domingo e você tem até o próximo domingo para comentar aquele jogo, né? Independente se a arbitragem errou ou acertou. Agora, eu vou ser sincero, não gosto desse arbitragem marca e aí um minuto, dois minutos depois, mesmo que a arbitragem volta atrás corretamente, mas volta, né, anulando o lance. Eu sou daquele que a arbitragem, ela é pontual. Marcou, está marcado e acabou. O que vem de fora, para mim, é interferência. Eu particularmente, não gosto. Muito bem. E o gol do Flamengo, né? O gol do Flamengo foi um golaço, né? Triangulação legal do Everton Ribeiro, Paquetá. O Dourado chegou e só concluiu fazendo o gol da vitória da equipe do Flamengo. Ontem, pela Libertadores da América, o Cruzeiro bateu por 4-0 o Vasco da Gama. Jogo que foi no Rio de Janeiro, jogo com confusão com a torcida, né, Aldair? O Vasco, né, vem de deu uma experiência muito grande, né, quando o Zé... Aí o primeiro gol do Léo, né? Zagueirão foi lá e completou pro gol. Na falha da zaga, né? Nossa bola jamais pode ficar ali na pequena área sem ter um zagueiro para cortar. Mas o que eu estava falando, com a chegada do técnico no final do campeonato passado, né, deu uma esperança muito grande a essa equipe do Vasco. E chegou à conclusão que esse time do Vasco é fraco, tanto dentro de campo como fora de campo. Né? A pressão, a crise que está fora de campo está muito grande. Né? O Eurico não revive aquele Eurico, ele já não é mais o da década de 80, né? Exatamente. Aí o golaço do Sassá, e esse aí, o pessoal do Vasco também reclama, né? Que o Sassá teria empurrado o zagueiro do Vasco, né? No quarto gol do Cruzeiro, golaço aí do Sassá. No terceiro, esse gol meio polêmico aí da equipe do Cruzeiro ontem, André. Mas teve empurrão ali, né? Ah, mas foi um... aquele toque de leve, né? Não, eu acho que não foi, né, o suficiente para deslocar o zagueiro do Vasco, não. Muito bem. O que esse Cruzeiro tem, Odaí? Cruzeiro vindo bem aí no comando aí do Mano Menezes, né? Aí o primeiro gol, né? Lançamento do Egídio na grande área, né? E chegando ali o zagueiro Léo para fazer 1-0
para a equipe do Cruzeiro, né? Sabe o que, que esse Cruzeiro tem? Oportunismo. Aí o segundo gol, mais uma jogada do Egídio, o Thiago Neves foi lá e fez 2-0, daí. Sabe o que, que o Cruzeiro que tem? Daí? Continuidade no trabalho. É, né? E o Mano Menezes fazendo um bom trabalho aí na equipe do Cruzeiro, né? Vencendo o Vasco. Aí o golaço do Sassá, da intermediária, bomba, não deu pro goleirão, hein? Lá de trás, de longe, experimentou a cacetada e não deu pro goleiro do Vasco. 3-0, o Sassá fazendo o gol da equipe do Cruzeiro, né? O quarto gol, esse lance polêmico, empurrou ou não, Dê? Empurrou. Empurrou, né? Empurrou, revendo melhor, ele empurrou. Empurrou, é falta, o juizão mandou seguir, não estava nem aí, né? Nem aí, né? Guardado as devidas proporções, a mesma coisa aconteceu com o gol do Flamengo. E o Sassá foi lá e fez o quarto gol da equipe do Cruzeiro, bela vitória do Cruzeiro ontem contra o Vasco da Gama. E o jogo foi no Rio de Janeiro, teve confusão com o torcedor, briga entre os torcedores do Vasco, né? Os torcedores agora estão brigando entre eles, né? Torcedor do mesmo time, né, Odair? Agora... eu, como torcedor, a melhor maneira de você protestar contra o seu time é não indo, né, ao jogo da sua equipe. Indo, protestando. Agora, jamais sair de casa para ir lá brigar, voltar com o olho roxo, né? Eu acho que isso já não é torcedor, isso é vândalos. E quando você envolve, né, a maioria da torcida, se a torcida se unir, ela consegue, né, fazer um time até um pouco melhor do que esse do Vasco. Agora, do jeito que está, a pressão vai mais ainda para os próprios jogadores e complica até na sequência do brasileiro. Muito bem, o Vasco da Gama e o Cruzeiro estão no grupo E. O Cruzeiro lidera com 8 pontos, o Racing da Argentina também tem 8 pontos, é o vice-líder. Racing da Argentina é o vice-líder, Universidade do Chile tem 5 pontos, é o terceiro colocado. E em último, o Vasco da Gama com 2 pontos ganhos. O Vasco não fazendo uma boa apresentação na Taça Libertadores nesse ano de 2018. O outro jogo da rodada não deu para o Corinthians contra a equipe aí do Independiente da Argentina, né? A gente veio aqui a São Paulo, Itaquerão e Sapecó. Os gols do Independiente Corinthians. Aí, ó, início do jogo, jogada pela direita, lançamento na área e o Benítez fez 1-0 para a equipe aí do Independiente, né? O Cássio defendeu, mas o Benítez foi lá e completou daí. É, a zaga do Corinthians, né, que todo mundo elogia tanto, nesse jogo, o primeiro tempo veio muito sonolenta, né? Não levou um gol como esse, logo no começo do jogo, complicando a situação do Corinthians. E o outro gol que nós vamos ver em seguida, também é totalmente... Cobrança de escanteio, Romero contra, né? O artilheiro da arena, né? Só que é o contrário. Ele fez contra. Fez, né? Contra. Então, mas a defesa mal posicionada. Tinha 4 jogadores na bola, ninguém conversa com ninguém e deixa o Romero com 1,60m subir na bola. Então, acho que ali faltou um pouco de orientação do Cássio. E a bola ali era do Cássio, né? Porque não tinha ninguém do Independiente ali para completar pro fundo das redes, né? A bola era do Cássio, mas o Romero acabou tocando a cabeça nela e deslocou o goleiro do Corinthians, o que realmente complicou a vida aí do timão. Aí a jogada do Romero, tocou para o Jadson na saída do goleiro, no cantinho, 2-1. Tudo isso no primeiro tempo. Tudo isso no primeiro tempo, né? O Romero, quando ele recebe essa bola ali na área, para ele fazer de pivô, até que ele se comporta bem. Eu não gosto dele quando ele é acionado como o verdadeiro ponteiro, né? Ele corre às vezes mais do que a bola. Mas o Corinthians, depois que levou os 2 gols, até que deu uma equilibrada no jogo, né? Não foi aquele Corinthians que nós vimos já em outras partidas, um time que chegou meio disperso, chegou meio sonolento na partida, precisou levar os 2 gols para acordar, e quando acordou já viu que pega um time argentino, você perdendo de 2-0, é complicado. Então. Muito bem, o Corinthians ainda é líder da competição, né? Grupo C, Corinthians tem 7 pontos ganhos, lidera aí a Libertadores da América. O Independiente agora tem 6 pontos ganhos, Deportivo Lara da Venezuela também com 6 pontos ganhos, em último, Milionários da Colômbia com 4 pontos ganhos. Corinthians
bem na Libertadores da América. Antes do intervalo comercial, vamos à Taça SBTMS. Tivemos mais uma rodada ontem à noite no ginásio do Colégio ABC, aqui em Campo Grande. Uma partida no Sub-9, uma partida no Sub-13 e duas partidas valendo pela categoria principal. Vamos acompanhar como que foi aí a rodada de ontem no ginásio do ABC. Em quadra, a rivalidade entre Elite Márcia e Asas do Futuro, na abertura da rodada de quarta-feira, valendo pela categoria Sub-9. O Asas do Futuro fez o primeiro no início da partida, com Vinícius. A Márcia empatou e virou o placar, com 2 gols de Felipe, aos 2 e aos 6 minutos do segundo tempo. O molecado está de parabéns, vocês superaram. Uma equipe que nem a do Pavão, macaco velho, né? Sabe como montar a equipe. Felizmente não deu, mas temos na luta ainda. Foi a primeira partida. Quem sabe a próxima. Na categoria Sub-13, a FUNLEC venceu o Asas do Futuro por 1-0. E abriu vantagem na liderança do Grupo C, agora com 6 pontos ganhos. O gol da vitória foi marcado por Renan no início do segundo tempo. Antes do gol estava complicado, porque os dois times estavam jogando bem, mas a gente conseguiu fazer o gol e segurar. Levamos um gol besta, vacilamos na zaga e vamos correr para os próximos jogos, tentar ganhar a próxima partida. Chegamos muitas vezes no gol, mas não conseguimos finalizar bem. Eu mesmo errei muito gol, mas graças a Deus conseguimos fazer o gol e sair com a vitória. O terceiro jogo da noite marcou a estreia da seleção de Camapuã na Taça SBT-MS. O adversário é a FUNLEC, que perdeu na abertura da competição para a equipe do ABC. E foi o time da FUNLEC que tomou conta das ações dentro de quadra desde o princípio do jogo. O primeiro tempo terminou empatado em 2-2, mas no segundo tempo a FUNLEC impôs o melhor futebol e conquistou a vitória por 4-3. Um placar apertado diante da forte seleção de Camapuã. Acho que a gente defendeu um pouco melhor do que o jogo passado, mas soubemos aproveitar as oportunidades no ataque, coisa que a gente não fez no jogo passado. Pegamos um exemplo do jogo passado, né? E hoje buscamos melhorar nos treinamentos e conseguimos pôr em dentro de quadra, tivemos oportunidade de gol, como tivemos falhas também. Mas hoje, graças a Deus, saímos com a vitória hoje. A gente encontrou uma equipe que veio bem fechada, com um esquema de marcação forte. E vacilamos umas jogadas que eles conseguiram entrar e fazer o gol. O time da Arena Digital contou com o artilheiro Arthur, inspirado para golear o time da ABB Murano Buffet e chegar aos 6 pontos na liderança do Grupo D da categoria principal. O jogador marcou 3 gols na vitória por 4-0 e mostra confiança na disputa pelo título da segunda edição da Taça SBT-MS de Futsal. A gente vem trabalhando muito, né? Essa é uma das principais competições do ano e nosso time está bem empenhado em busca daí do título. E graças a Deus hoje eu consegui sair com 3 gols, mas o mais importante é a vitória da equipe. 2 jogos sem tomar nenhum gol, eu acho que isso mostra o equilíbrio da equipe. Tem coisa para consertar, mas sempre vai ter, né? E é importante as 2 vitórias, sim, mas tem muita coisa ainda para acontecer. Nossa chave é a chave de 5, né? Tem muita coisa para acontecer, então a gente tem muito que trabalhar para a gente conseguir chegar no nosso objetivo, que é, se Deus quiser, uma final. Tá aí o Babalu, né? Goleiro do Arena, né? Goleirão, experiência internacional, futebol de salão na Europa, né? E também o Arthur. O Arthur fez a festa ontem, 3 gols na rodada da Taça SBT-MS. Vamos ao intervalo, a gente volta já já para falar do campeonato do Terrinha, na sequência do nosso programa aqui na TV O Estado.